Boa noite, gente! Boa tarde, bom dia! Como é que estamos? Sabe onde eu tô? Eu tô aqui no estúdio do The Riders. Como é que eu vou fazer tanta matéria e não vou vir conhecer essa figura aqui? O Marcelo Vieira Nunes. Ele é o idealizador do site e do projeto The Riders. Motociclista, tá? Desde 2006, andando de moto. Vem do berço do motociclismo, da zona leste de São Paulo. E ele resolveu fazer um site, um projeto que não ganha dinheiro. Que não tem patrocínio. Tá? Mas para contar sobre as histórias dos motociclistas, sobre os eventos, sobre essa situação em si. Então, eu também não ganho dinheiro não, não pensa que eu tô ganhando alguma coisa que eu não tô. Eu só acho que a gente tem que contar a história dos lendários, daqueles que realmente a gente tem que explicar como funciona o motociclismo. E o culpado disso foi o Jimmy, lá de Campo Grande, que fez uma entrevista comigo e me incentivou a fazer e mandar para eles uma manda, porque ele sabe editar e eu não sei, eu sou ogro, né? E aí deu certo, e a gente está fazendo essa parceria. Eu vou fazer aqui umas perguntas para ele. Agora eu, Max Quevedo, o Índio Estradeiro, vou apresentar esta figura. De Marcelo, como é que tá, meu querido? Olha aqui, ó, eu queria que tu contasse como é que começou esse projeto The Riders. Salve, Índio, beleza? Salve, galera do The Riders. Então, o The Riders, ele surgiu, fui para uma oficina levar a moto para fazer uma manutenção, né? E eu tava vendo um camarada nosso, viajava bastante, ele mostrando as fotos no celular pro mecânico, né? Aí eu peguei e falei assim, meu, posso ver também? Porque ele tinha ido para Patagônia, cara, foi legal pra caramba, né? Aí ele olhou para mim e falou assim, cara, se nem meu filho gosta de ver minhas fotos, você não vai se importar? Porque já faz 30 dias que eu fiz a viagem e não consegui mostrar pra ninguém, que ninguém tem paciência e tal, né? Aí ele pegou, cara, saiu até lágrima nos olhos, porque cada vez que ele mostrava uma foto, ele contava um pouquinho da história. Ele ficou contente, eu saí daquilo lá, cara, com aquele negócio na cabeça. Eu sempre gostei de revistas de motociclismo. E eu pegava, por exemplo, comprava na banca de jornal, quando chegava uma revista de 100 páginas, 80 páginas era de matéria, de teste de moto, você sabe, com matérias direcionadas, né? A revista tem que viver de patrocínio e tal, né? E aí pegava 80 de matérias direcionadas, pegava mais 10 de propaganda pura, aí quando você ia ver, falando coisas de história de motociclismo, era 10 páginas no máximo, né? E eu falava, cara, eu vou fazer uma coisa pra andar na contramão desse negócio, né? E aí a gente criou The Riders, viajando no Brasil, falando histórias de motociclistas, e conteúdo totalmente feito pelos grandes pilotos, né? Pelos grandes presidentes de motoclube, das personalidades, e foi isso. Ô Marcelo, qual é a tua profissão? Eu sou publicitário, já tem mais de 22 anos, né? E por isso a facilidade para pegar, fazer uma edição. Tu uniu o útil ou agradável, vamos dizer assim. Tua profissão com o prazer. Então, é isso mesmo. Eu fiz isso também, sabia? No passado eu fiz isso. E acabava aproveitando o motociclismo. E me diz uma coisa, o projeto The Riders, ele tem patrocínio, ele tem algum veículo ou tu faz isso por amor? Cara, eu vou te falar, o projeto é 100% independente. É amor puro, e eu vou te falar, o grande segredo é porque a gente encontra pessoas como você, como os diversos correspondentes que são apaixonados pelo motociclismo e acreditam nisso que a gente está passando para todos os riders, né, que assistem. E não é monetizado, é uma coisa assim que a gente bota dinheiro no bolso para manter o projeto, né? Mas o The Riders, o Projeto The Riders, está aberto para empresas, se quiserem patrocinar, não é? Ah, com certeza, Índio. Isso aí seria de grande valia para a gente, né? As pessoas que quiserem conhecer mais o projeto do The Riders, pode acessar aqui, entrar em contato direto com a gente. E eu tenho certeza que vai dar um retorno muito bom
porque o público do motociclismo é um público fiel, apaixonado e, cara, é um público sensacional. E outra coisa também, uma coisa que eu notava que carece de informação sobre o motociclismo, sobre a nossa história tupiniquim. Esse é um dos motivos que eu poder trazer os meus amigos que eu conheço há longos anos, realmente as lendas, né? Não é o cara que começou ontem, com 10, 15 anos, não. São os caras lá da década de 80, 60, 70, sabe? O próprio clube, os clubes biker aqui no Brasil, a cultura biker começou na década de 90. Então, essas informações, através do teu site, do teu canal, a gente está levando essa informação. Eu fico muito feliz em fazer parte dessa parceria contigo. E fala mais um pouquinho aí, como é que, de repente, o pessoal pode te ajudar no patrocínio, as empresas, né? De que forma? Então, pessoal, ser empresário que está em casa vendo esse vídeo, o que seria importante apostar nesse veículo de comunicação? Porque o The Riders está virando um verdadeiro museu virtual. Então, das grandes personalidades, pessoas que marcaram, marcam e continuam fazendo suas histórias. Né? Com o The Riders, conteúdo riquíssimo, as pessoas que estão entrando hoje vão poder entrar com uma base muito forte para não fazer do motociclismo uma bagunça. O motociclismo é uma coisa muito séria. A gente tem muito que aprender. Não saio filmando, entrevistando. Ah, porque na realidade, assim, não é a minha imagem. A imagem tem que ser do próprio motociclista, a estrela máxima. É o piloto, essas pessoas sensacionais, como essas pessoas que o índio está trazendo para dentro do portal, que constroem esse grande motociclismo, né, índio? Então, eu tenho certeza assim, que você, empresário, que investir no canal The Riders, vai ter um retorno muito bom, que além de ter esse retorno para a sua empresa, está contribuindo com o motociclismo brasileiro. Marcelo, deixa uma forma de contato aí. Ó, pode ser através do nosso e-mail, contato@theriders.com.br ou pelo WhatsApp 479-9734. 5500. Deixa agora uma mensagem aí do The Riders e do Marcelo. Bom, eu vou plagiar a frase da minha esposa, Cris Bandeira. A vida, muitas vezes, ela é pesada, te joga para lugares tortuosos, tal. Mas se você tiver equilíbrio, como em cima da moto, acelerar, tudo fica mais leve. Então, pessoal, vamos fazer do motociclismo, dessa nossa paixão, um modo para deixar, transformar um mundo melhor. Né? A partir do momento que a gente deixar a vaidade, o ego para trás, vai ver que nessa estrada a gente só vai colher bons frutos, bons exemplos, né? Para quem vem logo do lado. Porque o exemplo não é a melhor maneira de influenciar a pessoa, é o único. Projeto The Riders? Então, gente, aí, projeto The Riders. Para quem acha que ganha dinheiro, não, a gente faz as coisas por amor também. Motociclismo é amor. Motociclismo é diversão. Gente, motociclismo é diversão. Vamos parar com essas guerras aí. Olha a frase do Gal. Você quer ser feliz ou ter razão? Olha a frase do Torello. O Brasil é um Canaã. Olha a frase do Trovão, paz. Gente, motociclismo é diversão. E quem pertence a clube, o clube tem que fazer pelo seu associado. Não é o associado fazer pelo clube. Pense nisso. The Riders, e você, empresário, aposte. Aposte que o retorno é certo. Fui!